Oi, tudo bem? Bom, se você está vendo esse vídeo agora, é porque com certeza você tem interesse aí em ajudar a Tati nesse momento, né? Realmente ela sofreu um golpe, ela entrou num site, ela foi comprar uma geladeira que estava muito barata, recebeu um boleto pelo Mercado Pago, ou seja, é um grande grupo de golpistas, né? Que prepararam aí todo um esquema e com certeza já atingiram milhares de pessoas, né, com esse golpe. E a Tatiana foi uma delas, né? Ela pagou acho, praticamente quase R$ 2.000 dessa geladeira. Claro, nós somos poucas pessoas, é pouco provável que nós consigamos levantar esse valor de R$ 2.000 para ela. Mas a quantia que você puder disponibilizar para ajudar, para que ela pelo menos possa dar essa entrada, acho que é super bacana. Eu pensei em vários momentos, em várias coisas, no que fazer, né? Fazer shabar, fazer uma lista de presentes na Kamikado ou em outros sites, enfim, para poder deixar você à vontade de escolher o presente. Mas diante dessa situação, né? Diante do golpe que ela recebeu, acho que nada melhor do que a gente conseguir ajudá-la, pelo menos nesse momento, a comprar a tão sonhada e pedida geladeira que ela gostaria, tá bom? Esse site é muito confiável, que é o site Vaquinha. Depois você pode entrar no site. Antes de fazer o seu investimento, eu aconselho que você entre no site, leia, veja, pesquise, porque realmente é um site confiável. Todo o valor que tiver lá vai diretamente para ela. Claro, o site Vaquinha tem uma taxa de administração, né, que vai ficar para eles do valor sobre o total que for arrecadado, né? Mas uma boa parte desse dinheiro vai para ela. Eu vou disponibilizar para você no final, né, no dia 24 de agosto, eu vou disponibilizar para você o total arrecadado. Você vai receber um e-mail, você vai receber uma print, um relatório com todo o valor que foi arrecadado e o que nós entregamos para o que nós entregamos, né, o que eu entreguei para ela e quanto que ela recebeu, tá bom? Bom, espero contar com você. Muito obrigado.